O ministro do Supremo, Alexandre de Moraes, concedeu liberdade provisória a um homem de 65 anos de idade que foi preso pelos atos do 8 de janeiro. A decisão foi tomada no último dia 15, depois de um laudo médico apontar que o detento apresentava risco de morrer na prisão por conta de problemas cardíacos. Eduardo Antunes é advogado e assessor jurídico da Santa Casa de Misericórdia de Gataquazes, em Minas Gerais. Ele foi preso em março por suspeita de participar da invasão do Congresso. Bom, Ana, Eduardo Antunes, nós vimos aí uma foto exibida aqui na tela, deixou a prisão na segunda-feira e cumpre prisão domiciliar com tornozeleira eletrônica por conta da decisão do ministro Alexandre de Moraes. De novo, Paula, o Silvio sempre fala aqui, mas nós somos um disco arranhado porque a vida no noticiário no Brasil é um disco arranhado. É uma inconstitucionalidade de um juiz, no outro dia é outra, no outro dia é outra. O 8 de janeiro, então, produziu centenas de inconstitucionalidades e imoralidades. Né? A desumanização das pessoas que foram presas injustamente no 8 de janeiro é inacreditável. Aqui, de novo, como o Silvio também sempre fala, vamos sempre fazer a ressalva que os vândalos, os criminosos, os arruaceiros, que eles todos paguem pelos seus crimes, por aqueles crimes que eles cometeram. Agora, tem gente nesses lotes. Né? Porque é assim que os ministros eles caracterizam essas pessoas, lotes. Tem gente nesses lotes, senhoras, mulheres que entraram nos prédios se escondendo, né? E diante da confusão tentaram sair, não conseguiram sair porque a própria polícia recomendou: não, fica aqui, deixa acalmar um pouco os ânimos, depois a senhora sai. Agora, nós vamos ver uma liberdade provisória sendo concedida a conta-gotas, sem o devido processo legal. Esses presos, eles vão recorrer a quem? Se nós já estamos na nossa última instância do judiciário? E que liberdade provisória é essa com tornozeleira eletrônica? Essa vida que não volta mais para essa gente, para essas pessoas de tornozeleira eletrônica, que sequer tem medo, que tem medo de ir à igreja, que sequer vão ao bar da esquina com medo daquele aparelho ali começar a apitar. São vários relatos na internet, são vários vídeos. Não, estou em casa, tenho medo de buscar meu neto na escola. Então, de novo, Paula, nós vamos continuar cobrando a OAB, aqueles conservadores, aqueles liberais que, né, fizeram ali votos de voto nulo, porque Lula e Bolsonaro é tudo a mesma coisa. Nós entendemos que a volta do Lula ao poder não é apenas uma volta à cena do crime, como diz Geraldo Alckmin, mas uma volta também da impunidade àqueles que fazem parte do sistema judiciário no Brasil, a impunidade até contra esses juízes não, ministros, que acham que as inconstitucionalidades não têm nenhuma consequência, porque não têm. Então, onde estão as nossas leis? Onde está o nosso norte jurídico? E, principalmente, onde está o nosso Congresso para frear isso? Né? Então, duas coisas que eu vejo num horizonte, né, para nós, se nós pensamos em dar um freio de arrumação nisso tudo. A extinção do foro privilegiado, porque não dá mais para o Congresso ficar de joelhos para o Supremo Tribunal Federal o tempo todo, porque todos os parlamentares, criminosos, culpados, investigados com inquérito ou ações ou não, eles ficam reféns das canetas ativistas dos membros do Supremo Tribunal Federal, e o Senado, que tem que tirar da cadeira de presidente Rodrigo Pacheco. Que nós sabemos também que o próprio escritório de advocacia tem inquéritos na mesa do Supremo Tribunal Federal. Então, Rodrigo Pacheco e esse tipo de político não dá mais para ser aceito nem no Senado,
quiçá sentado na cadeira de presidente do Senado, uma casa tão importante que tem a ferramenta constitucional de tentar frear essa insanidade jurídica que o Brasil tem vivido. Augusto, quero te ouvir, mas só queria trazer mais alguns números relacionados aí ao 8 de janeiro, enfim. Nesta semana, o ministro Alexandre de Moraes, então, concedeu liberdade provisória a mais 46 presos. Moraes também firmou, validou 38 acordos entre a Procuradoria-Geral da República e os acusados, aquele acordo de não persecução penal que nós comentamos aqui. Então, validou 38 deles e 66 pessoas permanecem presas em razão dos atos do 8 de janeiro. E agora temos essa informação, essa notícia de que o ministro Alexandre de Moraes concedeu a liberdade provisória, Eduardo Antunes, ele que tem 65 anos, estava há 11 meses preso provisoriamente, Augusto. Alexandre de Moraes ultrapassou todos os limites da perversidade, né? Eu acho que posso falar em nome de todos aqui para convidá-lo seriamente, já que ele acabou de conceder uma entrevista à Folha de São Paulo, para conversar com a gente. E eu adianto a pauta do meu caso. Eu tenho uma pergunta a fazer a ele e só. Bastaria isso. E ele terá todo o tempo para responder. Como ele justifica a permanência, a continuidade da prisão? Porque quem está atado a uma tornozeleira eletrônica está preso depois de, aspas, libertar algum suspeito. Por quê? Saiu, foi libertado. Supostamente, não há motivos para continuar preso. Mas continua, por causa da tornozeleira eletrônica. Eu quero saber como é que ele explica isso. E vocês certamente terão perguntas sem resposta, recorrendo a quê? À Constituição, aos livros que ele escreveu e às aulas que deu. Os ex-alunos estão perplexos. O que me dá esperança é a indignação que cresce entre juízes de primeira instância. Nenhum deles quer ser Alexandre de Moraes quando crescer. Né? Os alunos das antigas faculdades queriam ser o Nelson Hungria, que foi ministro do Supremo. Ninguém quer ser Alexandre de Moraes, ninguém quer ser Dias Toffoli, eles não servem de exemplo para nada. Agora, venham conversar conosco. Né? A gente adianta as perguntas, nós queremos explicações, porque não há outra explicação para isso. Solta o homem porque está doente, está mal, é um advogado respeitável, não tem nada de golpista e usa tornozeleira eletrônica. Eu recorro à mesma comparação que eu fiz outro dia. É a mesma coisa que um senhor de escravos, depois da abolição da escravatura, manter um dos beneficiários, supostos beneficiários da abolição, acorrentado a um tronco. É a mesmíssima coisa. Está preso. Portanto, ele não soltou ninguém. Alexandre? Pois é, eu fico curioso para saber se o senhor Eduardo Antunes, lá de Cataguases, terra do Humberto Mauro, né? Que filme Humberto Mauro poderia fazer da história desse homem, de 65 anos, que foi solto porque está doente. Senão, não seria solto, então? Aí, eu fico curioso, como cidadão, para saber qual foi a conspiração em que ele se meteu, com quantas divisões ele contava, né, que armas ele estava usando, né, ou se não tinha nada disso, se foi ele que destruiu o relógio, quantas mesas ele quebrou, quantas cadeiras quebrou, quantos vidros quebrou, se ele insuflou uma multidão para quebrar. Gostaria de saber disso, para saber se a justiça está sendo feita. Agora, tem uma coisa básica. Por que ele não está na primeira instância, com direito a recorrer à segunda instância, a um Tribunal Regional Federal? Por quê? Por que se atropelou o devido processo legal? Se o Supremo é o guardião da Constituição e, por consequência, do devido processo legal. Isso é que deixa a gente perplexo, sem entender por quê. Né? Em nome, não, mas temos que fazer exceções.
em nome da democracia, como outro dia a gente ouviu lá no Supremo, não, a censura só agora em nome da democracia. Em nome da democracia, suprime-se princípios, garantias fundamentais da democracia. Não é assim que as coisas funcionam. A democracia tem seus próprios instrumentos para se proteger democraticamente.